Benajur Romni, Neku Be Mramri, Pujine, Me Bengukre, Neka Benmo, Ne Amazônia, Neka Ben. Jokama Katinhakam, Me Bakamu Maripunu. A Katinhakam, né? Gume Baye, Meku Nima Lenho, Meku Temarikaju. Pukakre Yankam, Meku Niku Temarikaju. Me Baye, Meu Afron, Meima, Ika Benia Tamia, Neka Jiba, Mame Apunima, Ika Benia, Netanea. Estamos aqui num objetivo só: debater, conversar sobre a preservação, a conservação da nossa mãe terra. Quantos garimpeiros estão destruindo, fazendo buraco em suas nascentes? Quantos garimpeiros estão acabando com a sua água, com a sua floresta? Nós, enquanto povos indígenas do mundo, representamos apenas 5% da população mundial, mas a gente preserva 80% da biodiversidade do planeta. A luta dos povos indígenas por suas terras não é apenas uma luta de direitos, mas também é uma luta de preservação de um conhecimento, e eu diria, como cientista, um conhecimento científico que foi acumulado durante milênios. E a nossa luta não é somente para nós, também pensamos na futura geração do não índio. Esse é o sonho, toda a terra demarcada e os povos poder viver cada vez mais com suas tradições, poder ter a oportunidade de viver bem, viver. Brasil Camné, bebe 200 povos. Negume baie are a menino no ancaju, a catia mre moronhaca, a menino no ancaju. Camja me becubere, meia piao, cariquang me moia o amon cam me ba mariquete. Meie a ben marine, a ben cotica ben, e irine a me puca bo, ia neia e caben bun ba me. Meu apano nega moia ocaju. Igri ocaju ye meu bipro neque. Ibe meima.